Então, eu adoro cantar, eu sou muito cantadora. Eu sou o melhor cantor aqui de todos os tempos, de todos os anos, de todas as épocas e tudo isso, isso, isso. Sou também o melhor jogador de Minecraft. Sou super, super jogador, super, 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 super jogador de Minecraft. Então, opa, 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 que é isso? Que é isso? Eu vi esqueletos, esqueletos, zombies, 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 creeper! Esqueleto já foi pra bala também, opa!
aqui. Eu te amo demais. Não consigo comparar o meu amor com você. Vou pro limbo.